Tocou a bola para o Neymar na trave. Na verdade, não foi. Não foi o Neymar. Ele fez uma graça agora ali. E na sequência, aí vem ele. Agora sim, balançou. Gol dele. Do Neymar. É do Amigos do Neymar. Marca de 6 minutos. Ele estava só como protagonista, mas aí, de repente, quando ele decidiu agir, meu amigo, pro Neymar não tem falta de ângulo, não, ó. Que graça que fez o Neymar ali para cima do João Neto, da dupla João Neto e Frederico. Foi passando. Ivan, ficou fácil, né? Marcado pelo João Neto.